Olá, pessoal aí de casa, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a professora Renata, de matemática, e estarei trabalhando com vocês hoje, mais uma vez, conteúdo relativo à estatística. Antes disso, eu não posso deixar de lembrá-los que vocês devem acessar a plataforma do Class, realizar as atividades que são propostas para essa aula, tanto para praticar como para garantir a sua presença para a disciplina. Então, não deixem de participar de todas as atividades propostas pela a sua escola. E continuando os nossos estudos, nós vamos relembrar o que vimos na aula passada, que foram as frequências relativa e acumulada. Então, eu deixei aqui no slide para vocês, que é o material que já fica para vocês também de consulta lá no Class, como que a gente escreve, define, tá? A frequência absoluta com letra minúscula, a frequência relativa absoluta com letra minúscula, no caso a frequência acumulada já vem com letra maiúscula para não confundir, tá? Frequência acumulada, se ela é relativa, ela também é com maiúscula. Então, para vocês não confundirem que uma é absoluta e a outra é relativa, e essas frequências são relacionadas ao número de elementos que a gente tem no conjunto. Que conjunto? O conjunto de dados que você obtém fazendo alguma pesquisa estatística. Tá? Então, aí, nós vimos na aula passada a distribuição de frequência de dados agrupados. Como que a gente agrupa esses dados? Vamos supor que você tenha 100 dados, é complicado você olhar um por um, então, nós formamos grupos com esses dados. E como que a gente calcula esses dados? Nós vamos continuar vendo isso hoje na nossa aula, como que a gente calcula o número de elementos que vai ter em cada um desses grupos para a gente não errar usando a estatística. Então, nós usamos duas regras, há possibilidade do uso de duas regras. Então, para quem não estava aqui na última aula, para quem perdeu esse momento em que eu falei isso, nós temos duas formas, a primeira dela é a regra de Sturges e a segunda é a regra da raiz. A regra de Sturges vai calcular o número de elementos desse dado, de classes desses dados nos grupinhos, fazendo uma vez mais 3,3 o logaritmo de n, n o número de elementos da amostra. Ou você calcula a raiz quadrada de elementos que tem na amostra. No caso, você tem que olhar quantos elementos tem, quantos você pesquisou, tá? Os dois estão corretos. Então, por isso, somente por isso, eu sugiro que usem a regra da raiz, que ela é mais simples do que você, naquela hora de Enem, vestibular, ter que calcular um logaritmo e, às vezes, pode acabar se confundindo, né? Naquela emoção, estar trabalhando com estatística e vem um conteúdo de logaritmo, mas se você manda bem, usa qualquer um deles que vai dar tudo certo. Então, isso serve para calcular o número de classes da sua amostra. E aí, como nós já realizamos exercícios na última aula, já praticamos bastante, eu trouxe aqui para vocês um exercício para que vocês possam praticar e colocar aí a mão na massa. Então, o primeiro deles, numa faculdade, tem uma amostra com 120 alunos, então N é igual a 120, você já anota esse dado no seu caderno. Foi coletada, tendo-se verificado a idade e o sexo desses alunos. Na amostra, apurou-se que 45 estão na faixa de 16 a 20 anos, 60 na faixa de 21 a 25 anos e 15 na faixa de 26 a 30 anos. Então, viu-se aí a idade e o sexo desses 120 alunos e a tabela a seguir, que é essa tabela, vai te dizer, né, quantos alunos eu tenho do sexo feminino, quantos alunos eu tenho do sexo masculino e aqui o total de alunos nessas faixas, né? E a pergunta é, quais são, respectivamente, os valores indicados pelas letras P maiúsculo, Q maiúsculo, R e S maiúsculos também? Então, aqui eu vou deixar a tabela para vocês. A pergunta é somente quais são os valores das letras em maiúsculo que estão aqui na tabela. E aí eu deixo as alternativas, as cinco alternativas, para que vocês possam analisar. Vejam que os dados já estão agrupados, tá? Aqui eu tenho grupos 16 a 20 anos. Eu tenho 16, 17, 18, 19 e 20. Eu tenho 5 alunos em cada grupinho, ok? Então, 5 alunos não, 5 idades. 5 idades, porque lembra que a amostra tem 120 alunos. Então, respondam aí no caderno de vocês, calculem com cuidado, não é tão difícil e a gente se vê daqui a pouquinho. Thank you.
Então vamos lá, pessoal, para a resolução desse exercício. Eu proponho uma forma mais simples para resolver. Então, começando pelo cálculo do valor de R. Então, lá eu tenho as porcentagens do número do sexo masculino. Quantas por cento de alunos estão nessa faixa e que são do sexo masculino. Então, eu sei que a porcentagem de meninos, 100% de meninos, equivale a 15 alunos. 100% de meninas equivale a 70 alunos. Alunos. Isso quer dizer que 70 mais 50, 120, que é a minha amostra total. Então, aqui, na porcentagem dos meninos, eu devo ter 100% deles. Já tenho 20, já tenho 16. Então, 100 menos 20 menos 16, eu chego que o R vale 64%. Então, já tenho todas as porcentagens do sexo masculino. E aí, venho para o cálculo de Q. Como que eu faço para calcular o valor de Q? Eu sei que o número total de meninas é 70, e que 40% delas estão nessa faixa aqui, que vai de 21 a 25 anos. Então, eu vou calcular 40% de 70, que é igual a 28. Então, eu tenho 28 meninas que estão nessa faixa. Continuando com a minha resolução, eu já deixei aqui em rosa os resultados que foram obtidos anteriormente, no slide anterior, para vocês verem diferenciar, né, que não estava no enunciado. Isso já são resultados obtidos pelo nosso cálculo. E aí eu vou calcular o valor de P. Como que eu acho o valor de P? Poxa, coloquei aqui então que o número de alunas que estão entre 16 e 20 anos é igual a 35. Por que que eu sei que é 35? Porque lá no meu enunciado, a informação está dizendo o seguinte: eu tenho 45 alunos que estão na faixa dos 16 aos 20 anos. Eu já tenho 10 do sexo masculino. Então, para chegar até o 45, faltam 35 alunos. Então, esses alunos são do sexo feminino e 35 equivale a 50% de 70, é metade. Então, como a gente está querendo aqui a letra P e não a interrogação, a letra P é 50%, metade das meninas estão nessa faixa. E para calcular a letra S, aí ficou tranquilo, né? Porque eu já tenho aqui que 35 alunas. Aqui, 28, só que o total é 70. Então, eu subtraio de 70 os 35 e os 28 e eu chego de que o número de alunas que está na faixa entre os 26 e os 30 anos são 7 alunas. Com isso, vocês vão marcar lá para não errar a alternativa B. Tá? Então, vejam que a gente não precisou usar aí fórmulas e cálculos muito difíceis, nada difícil, bem tranquilo, é uma leitura da tabela e é muito importante também fazer a leitura do enunciado, tá, gente? Não deixem de ler o enunciado, que lá tinha informação importante para vocês calcularem um valor que estava faltando ali, tá? Então, vou deixar aqui mais um exercício para vocês, afinal de contas essa aula é para praticar mesmo, né? A gente só aprende matemática praticando. Então aqui eu tenho os dados a seguir que apresentam as idades. Agora nós vamos ver as idades de um grupo de 30 alunos de uma turma de yoga. Então aqui eu tenho nessa tabela as 30 informações. Quais são essas informações? As idades dos alunos de uma turma de yoga. Agora já são 30 alunos. Então o N, que é o número de dados da minha amostra, são 30. Então, aqui a pergunta é: deseja-se fazer uma distribuição de frequências utilizando 5 classes cujo número de elementos, de elementos seja inteiro. Então, não pode ser 3,5, 4,1, número inteiro, tá? Escolhido adequadamente para melhor representar os dados. Assim, o número de elementos de cada classe será igual a... Então, vejam mais uma vez a importância de ler o enunciado. Ali, o enunciado tem informações importantes para que você faça esse cálculo. Uma dica, use aquelas fórmulas que eu coloquei lá no comecinho da nossa aula.
Então, vamos lá, gente, verificar a resolução desse exercício. Lembra que eu deixei a dica para vocês prestarem bastante atenção no enunciado? Então, bora lá. Primeiro passo, então, calcular a amplitude dessa amostra. O que eu fiz? Lembra que eu tinha comentado com vocês de organizar os dados na ordem, em ordem crescente ou decrescente. Tanto faz. O importante é identificar o menor valor e o maior valor, porque a amplitude é a diferença entre o maior valor e o menor valor. Nesse caso, o menor é 26, o maior é 45 e a sua diferença é 19. Então, continuando na nossa resolução, aqui eu deixei para vocês o cálculo da amplitude, porque nós ainda vamos utilizar essa informação. E o segundo passo seria o cálculo do número de elementos de cada classe, que é aquele Hzinho da aula anterior que eu comentei com vocês. Então, o número de elementos que você vai colocar em cada classe vai ser dado pela divisão da amplitude pelo número de classes. Pelo número de classes. H é o número de elementos de cada classe. Anota para você não se confundir. Esse K é aquele que é calculado com a raiz quadrada do número de elementos. Lembra? Não lembra? Então, estou te lembrando aqui. Então, aqui, por que eu coloquei lembrar que K é igual a 5? Porque essa é uma informação que está no enunciado, tá? Lá está dizendo, então, que o número de classes é 5. E aí, eu vou substituir, então, 19, que é a amplitude, dividido por 5, que vai dar 3,8. Lembrem-se que lá no enunciado a pergunta é qual é o número de elementos de cada classe, só que esse número de elementos é um número inteiro. Então, você não vai marcar 3,8, você não vai colocar 3,8 elementos dentro de uma classe, você vai colocar 4. Então, por isso, você assinala a alternativa B, para você não errar. Então, sempre lembrando, eu quis trazer esse exercício para vocês, para chamar atenção, os dois exercícios, tá, gente? Os dois exercícios são observações importantes com relação aos dados que são informados para você no enunciado de um problema. Isso tem muito, muito, muito presente tanto no Enem como em vestibulares, ok? Então, durante a nossa aula de hoje, nós vimos aí como fazemos a distribuição de frequência de dados que sejam agrupados. Você não precisa olhar um por um. E continuamos ainda trabalhando com os dados estatísticos. Na próxima aula, nós vamos trabalhar com as medidas de tendência central, também de dados agrupados. Então, espero que vocês estudem bem, fiquem em casa, se cuidem e a gente se encontra na próxima aula aqui nesse mesmo lugar. Até mais!